escravo. Não. Ai, porque fica uma luta pra esconder, você não sabe. Vou fazer uma foto aqui, vem cá. Vamos lá. Mostra pra câmera aqui. Opa. Aqui, né? Revista de cinema aqui, ó. O duro é falar mal dele quando eu vejo o filme dele, tá? Exato, cadê o louca geral? É uma luta! Deu a louca geral, deu a louca geral. Cadê a tela que meus amigos têm que fazer foto com isso? Vai lá, eu fico aqui. Aquele lugar lá não, né?